É isso aí, rapaziada. Iniciando mais um vídeo, finalizando o último vídeo do rolê hoje.
tem que ter freio, né, tio? Senão não vai.
isso aí, rapaz, chegamos no nosso ponto de encontro final aqui. Mesmo ponto de encontro, para sair nós retornamos. Fechou, jovens? Inscreva no canal, deixa o like aí. E é nóis, tamo junto. Fui.